Lisa, o que é isso? Slime. Que estranho. O que foi, irmã? Você não tem slime? Essa aí é de quem? Minha. Mas a mamãe não deu dinheiro pra você comprar. Ah, mas eu consegui. Tem alguma coisa de errado. Deixa eu brincar com a minha slime em paz. Vai pra lá. Lisa, fala logo. De quem é essa slime? Fala! É que, na verdade, eu peguei na mochila da minha inimiga da sala de aula. Lisa, você roubou a slime dela, isso não pode! Ela sempre me zoa na frente de todo mundo, e hoje eu decidi me vingar. Roubar é feio, e você não precisa disso! Tá, mas agora já foi, e ela nem vai perceber que eu peguei a slime dela. Eu vou contar tudo pra mamãe. Galera, vocês acham que eu tô errada?